Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a doutora Samira Issa, falo aqui de Boituva. Eu sou endodontista e ortodontista. Eu gostaria de conversar com vocês sobre as novas resoluções de uma palestra que eu tive a oportunidade de assistir na última semana, sobre bruxismo e a correlação com o sono. Então, hoje em dia é muito comum mesmo a gente receber pacientes aqui no consultório com histórico de bruxismo, de dor, cansaço facial, dor na nuca, até mesmo formigamento na ponta dos dedos, dos pés e das mãos. E aí, ao analisar clinicamente o paciente, a gente acaba descobrindo que ele faz um apertamento dental que pode vir junto com o deslocamento da mandíbula, que é o que configura o bruxismo. Hoje em dia, infelizmente, o bruxismo está sendo tratado de uma maneira muito corriqueira. Então, o paciente chega no consultório, alguns dentistas eles colocam uma placa, às vezes de silicone, e manda o paciente embora e dormir com a placa para sempre. E não explica que o bruxismo, na verdade, ele é um movimento deletério, mas ele não é o foco do problema. O foco do problema é alguma coisa, algum transtorno de ansiedade, de repente, de estresse, uma descarga de estresse muito grande, que quando o seu consciente desliga durante o sono, seu subconsciente começa a jogar para fora todo aquele excesso que você absorveu durante o dia. E às vezes é em forma de bruxismo. E aí temos também o bruxismo em vigilância, que é aquele que a gente faz de dia, que muitas vezes quando a gente está assistindo TV ou estudando, a gente trava e nem percebe, mesmo trabalhando, né? Às vezes a gente dá aquela travada e não percebe. Esse bruxismo é ideal a gente começar a perceber, porque primeiro nós estamos acordados, então a gente tem a possibilidade de perceber e abrir a boca, relaxar a musculatura facial. O bruxismo noturno, a gente não tem esse controle sobre ele, tá? Então o que a gente tem que fazer? Fazer muitas vezes sim o protocolo de placa, não a de silicone, tá? Placa acrílica com ajustes programados, mas o principal, procurar o foco, o que está ali disparando o estímulo para fazer esse bruxismo, tá? E tratar, de repente com acupuntura ou com ansiolítico, depende do nível do estresse, da ansiedade e do bruxismo da pessoa. O que importa é cancelar esse efeito deletério que o bruxismo tem sobre os dentes, arcadas e rosto, enfim, mas com um tratamento concomitante no foco do problema, tá? Então fiquem atentos, placa de silicone não resolve o problema e a placa miorrelaxante não é a cura para o seu problema, tá? É só um paliativo. Obrigada!